And yes, there are people who bought and are playing Nintendo Switch. So the best Switch game of 2018. We have the nominees Mario Tennis Aces, Pokemon Let's Go Pikachu and Let's Go Review. Why does game even exist? God! Super Mario Party and Super Smash Bros. Ultimate. Game of the year for Switch. Super Smash Brothers Ultimate. É, bom, vamos lá. Eu não sei quem fez essa votação, mas tá péssimo. A Nintendo tá péssima. A Nintendo, ela consegue destruir tudo que a gente sonha desde criança. Tá feio, o negócio tá feio. Super Smash Bros. Como o melhor jogo. Vai tomar no cu Super Smash Bros. De 64. Em 1999, é o melhor jogo de 2019, 18, caralho. É um negócio meio absurdo isso aí. Não consegue se renovar em nada. É uma vergonha. Mario Tennis, desses daí, pra mim, o Mario Tennis é o mais legal. Mario Party é ridículo, aquelas duas estrelas do final lá. Ridículas, ridículas, ridículas. Super Smash Bros, Mario Tennis, Mario Party. E qual outro? Pokémon Let's Go. Meu Deus do céu. Eu não vou mais falar não, fofo. Desculpa ter começado a falar. Eu já tô arrependido de ter começado a falar aqui. Desculpa. Passa a palavra pra outra pessoa, porque senão eu vou só meter o pau nessa bosta dessa empresa. Adeus. É isso, fofo. Go, né? Tipo, eles pegaram um jogo que já existia, colocaram os personagens, tipo, os Pokémon novos de Alola, com do elemento do Pokémon Go pra tentar reviver aquele jogo horroroso. E, mano, não tem o menor sentido você upar sua party capturando pokémons aleatórios de uma maneira ridícula, velho. Ficou muito bosta isso. Eu desisti da Nintendo faz tempo, você é louco. Eu acho que esse é o pensamento geral com relação ao Pokémon Let's Go. De qualquer uma das duas versões, né, obviamente. Mano, eu acho que todo mundo que gosta de Pokémon, você tem o mínimo de apego com a porra do seu Pokémon. Você pega ele pra ele ficar boladão. Você não pega ele pra ele ser uma bala. Tipo, vai se fuder, velho. É.